Olá minha gente, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos a mais esse vídeo. Mais uma vez aqui com o vídeo de pescaria, pessoal. Hoje não deu para mim mostrar a hora da fisgada aí dos peixes, porque eu acabei esquecendo o suporte. E a pescaria, a gente tem que entrar para dentro d'água, pessoal. Aí não tem como a gente colocar o celular para estar gravando. E não deu para mim estar registrando aí o momento das fisgadas para vocês, mas eu vou mostrar para vocês aí o resultado da nossa pescaria. E desde já eu agradeço mais uma vez pelo apoio de cada um de vocês, pessoal. Esse açude, ele pegou bastante água. No final da semana passada eu passei por aqui e para vocês verem aí, ó. Sábado passado, a água estava só até naquela pedra, de lá para lá. E olha aí a quantidade que preencheu, ó. Bastante. Lugar maravilhoso aqui, pessoal, para a gente fazer uma pescaria, ó. Esse açude é um açude rodeado de serras, ó. Aqui a pescaria é de anzol e eu estou fazendo essa pescaria hoje com o parceiro Melk. Ele está logo ali, ó. Agora eu vou mostrar para vocês aqui o resultado da nossa pescaria de hoje. A outra vez que eu vim aqui, ó, não tinha água aqui. A água iniciava mais ou menos dali para lá. Tá aí, pessoal, o resultado da nossa pescaria de hoje, ó. Graças a Deus, mais uma vez a gente conseguimos obter aí um ótimo resultado na nossa pescaria. Lembrando que esses aqui, ó, são os meus. Os peixes do Melk está com ele ali. E além desses aqui, ó, eu peguei mais alguns aqui, vou mostrar para vocês. Tá aí, ó, aqui tem mais um pouco, ó. Esses aqui já estão tratados. E é isso, pessoal. A pescaria, graças a Deus, está maravilhosa. Tá aí, pessoal, a produção do parceiro Melk aqui na pescaria de hoje, pessoal. Mostrar aqui para vocês, ó. Que é só de anzol, viu, pessoal? O Melk, ele já sabia ali o ponto, né, Melk? É. Foi só buscar, foi? Só buscar. Muito demais, né, a pescaria dessa? É top, meu amigo, é top. A diversão não tem igual. E a briga do bicho é que é boa mesmo, viu? Gravei, viu? Se vocês quiserem conferir a briga de cada um deles, dá uma passada lá no canal que vocês vão ver. Melk Alves. Você procura lá no YouTube por Melk Alves, que a primeira opção já é a minha, viu? Vou deixar, pessoal, o link do canal dele na descrição do vídeo. E se você quiser conferir o resultado dessa pescaria total aí, o Melk vai estar apresentando lá no canal dele, né, Melk? Show de bola. Dá uma passada lá para conferir. Finalzinho de tarde aqui, ó. E a gente finalizamos a pescaria agora. Tratamos o peixe, agora a gente vai para casa, né? É isso aí. Pescaria rendeu mais do que o que a gente esperava. Foi muito boa, muito produtivo. E agora tá na hora de ir para casa, né? Muito obrigado a todos. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Valeu. Tchau, tchau.